Oi, gente linda! Hoje eu tô aqui pra falar sobre queda capilar no pós-parto. Muitas mulheres sentem que depois que o bebê nasce, leva ali uns 2, 3 meses e o cabelo cai drasticamente. Existem dois motivos principais para acontecer a queda no pós-parto. O primeiro motivo é uma queda brusca do estrogênio. O crescimento capilar, ele depende muito de alguns hormônios e um dos principais é o estrogênio. Bons níveis de estrogênio no organismo levam a fios mais grossos e a um crescimento mais saudável dos fios. E baixos níveis de estrogênio podem levar a cabelos mais ralos, finos e até mesmo a queda capilar, o que acontece no pós-parto. Na puberdade, na adolescência, a gente tem um alto nível de estrogênio, por isso que muitas vezes, quando a gente vai olhar fotos nossas na adolescência, a gente tem tanto cabelo e o cabelo tá bem compridão. Muitas mulheres experimentam isso na adolescência, do cabelo crescer bastante. E aí, quando você vai chegando na vida adulta, esses níveis eles tendem a baixar um pouco e se manter. Mas durante a vida da mulher, pode existir picos de estrogênio e quedas de estrogênio. Um dos picos de estrogênio é justamente na gravidez. Na gravidez a gente tem uma elevação aí do hormônio estrogênio e é por isso que o nosso cabelo fica tão bonito na gravidez. Eu não sei se vocês experimentaram isso, mas na minha gravidez eu tive isso. Meu cabelo cresceu absurdamente, encheu, ficou mais hidratado, mais viçoso, mais bonito. E isso é muito comum de acontecer. Assim como algumas mulheres também podem ter queda capilar já na gravidez por níveis baixos de vitamina, por anemias, enfim, inúmeros outros motivos. Mas o mais comum é na gravidez a gente ter um nível elevadíssimo de estrogênio e aí o cabelo fica bem maravilhoso. E para compensar isso, minha gente, quando a gente bota a criança no mundo, o que acontece? Nosso estrogênio vai lá embaixo. A gente tem uma queda brusca de estrogênio, por isso pode sim ocorrer a queda capilar. Mas o momento que o nosso estrogênio tá menor na nossa vida toda é com certeza na menopausa. Por isso que na menopausa muitas mulheres precisam fazer tratamento para calvície, precisam fazer tratamento para o cabelo, porque realmente ele fica bem mais ralo, mais fininho e cai bastante. O segundo motivo é porque nosso cabelo ele passa por um ciclo de crescimento. Na nossa cabeça, a gente sempre vai ter cabelos que estão nascendo, cabelos que estão crescendo e cabelos que estão caindo. Então, na nossa cabeça sempre vai existir todos esses tipos de fiozinhos. Na gravidez, o que acontece, gente, é que 99% dos fios estão crescendo. A gente tem muito mais fios crescendo do que caindo nessa fase da gravidez. Por isso que o cabelo fica mais cheio, por isso que a gente pode experimentar uma queda muito pequena de cabelo na gravidez. Quando eu lavava o meu cabelo, eu ficava assim, abismada, porque caía, sei lá, uns 5, 10 fiozinhos somente no banho. Em compensação agora, né, minha gente? Parece que dá pra fazer uma peruca no chuveiro. Mas enfim, é por isso, porque quando a gente tá grávida, o nosso cabelo, ele passa por uma fase de crescimento mais longa. Para vocês terem uma ideia de comparação aí, quando a gente não tá grávida, de 85% a 90% dos fios do nosso cabelo estão crescendo. Quando a gente tá grávida, 99% dos fios que a gente tem na cabeça estão crescendo. Então é um aumento significativo aí, né? Tá, Sara, mas e aí? O que que eu faço para essa queda não me pegar no pós-parto? Gente, não tem jeito, porque é um processo natural do nosso organismo. Assim como a gente está gerando uma vida e aquela vida vai nascer, o nosso corpo vai ter que se adaptar à nova realidade. E é uma realidade brusca, é uma queda brusca de hormônios. Por isso também que a gente passa pelo puerpério, que é um momento mais sensível da mulher. Muitas mulheres ficam mais tristes, podendo até desenvolver algum tipo de depressão. Mas você tem que pensar sempre que você precisa manter o seu corpo saudável, porque você vai passar por uma mudança brusca. Então, durante toda a gravidez, você tá tomando uma vitamina de pré-natal, enfim. Continua tomando essa vitamina depois. Faça exames se você sentir fraqueza. É normal algumas mulheres desenvolverem anemia no pós-parto. Então, observem e converse com o seu médico. Mas, gente, é uma queda que acontece de forma natural. É um processo natural que o nosso corpo precisa passar, uma mudança muito grande.
que o nosso corpo precisa passar para ele se recuperar depois da gravidez. Tônicos, óleos para estimular o couro cabeludo também são bem-vindos, porque vão estimular o crescimento saudável e ajudar aqueles fiozinhos que vão nascer depois da queda. Eu tive, na verdade, estou tendo queda capilar. Sei que não é uma coisa muito agradável de se ter, principalmente nesse momento que a gente fica com um pouquinho, assim, com a autoestima mais sensível, né? Mas é um momento que vai passar, é uma fase, assim como tudo, e eu espero que você passe por isso de forma leve e saiba que é um processo completamente natural e que deve acontecer no seu organismo. Espero muito que vocês tenham gostado, espero que tenha ajudado a entender como é que acontece essa queda capilar. Se você gostou, não esquece de clicar no gostei pra mim, se inscreve aqui no canal para receber todas as novidades. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchauzinho!